A lembrança que eu tenho do Evaldo, menino, lourinho, meio gordinho, as pernas bem grossas, os cabelinhos cacheados, brincando com o João Vitor. É quando ele morava lá na João Pessoa, o meu filho ainda pequenininho, anos 80, e a gente saía para as turnês para se apresentar com um grupo de teatro e deixava o João Vitor lá, o meu filho, para ele brincar. E ele sempre estava lá embaixo, no pátio do prédio, brincando com o João Vitor, acalentando, que às vezes chorava. A minha primeira imagem do Evaldo é de quem cuida, de quem brinca, uma imagem de gente que acolhe. 65789, professor Evaldo Lima, é o meu vereador.